That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. I said that's life. Bom dia, né? Hoje eu acordei igual o Hulk. Com raiva? Não. Incrível mesmo. E lindo também. Nunca esquece que hoje é o melhor dia no mundo. Abandonado na estrada. Copo. Água quente. E café na mão. Não pode, tem que sempre parar na estrada para tomar aquele cafezinho gostoso que eu amo, que não vivo sem. Ó. Esqueça tudo. Esqueça tudo. Partiu, voltar na estrada. Dirigir. Beijo. Oi. Fala aí, caraca. Oi, pai. Bom dia. Oi. Aí, minha mãe. Oi, mãe. Aí, esqueça tudo. Vamos que vamos. Vamos passear com ela. Estamos aqui em Curitiba. Beijo aqui, pô. Vou tomar um cafezinho agora. Ó, gente, quinto dia. Testa ainda tá inchada, mas tá bem melhor. Ó. Ó, tá melhorando. Aqui tá ardendo por trás. Tá como se fosse ralado. Mas ó, tá melhor. Acho que a minha testa daqui umas 2-3 dias vai ficar boa. Alô? É, sou eu, é da Ulissa. Oh my God! Acho que eu vou pedir um vinho pra gente, tá? Vinho? Quer comer o quê? Thank you.